Gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Wilson, esse é o Passagem para 4. E na saga aqui do Cruzeiro, hoje a gente vai mostrar um lugar fantástico, nas Ilhas Virgens Britânicas, chamado Tortola. Então acompanha aqui o vídeo com a gente. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora, compartilhe aí com seus amigos e familiares e bora pro vídeo. Olha, gente, nosso primeiro desembarque. Olha, a vista é aqui em Tortola. Olha só outro naviozão que tá aqui do lado. Esse aqui é o nosso, ó. Uou, que lindo. Agora que deu pra ver bem o nosso navio. Olha só o naviozão, gente. É muito grande, muito lindo. E a gente vai explorar aqui e a gente precisa voltar até 5h45 no navio. Olha, e ó, o pessoal já... O navio encosta aqui, ele já começa a lavar, pintar. A Isadora aqui que mostra o arco-íris, ó. Forma ali na água. Uou. E olha que vista linda. E olha o nosso navio vizinho aqui, é o Princess Cruise. Esse navio vai fazer 3 paradas. A primeira delas é aqui em Tortola, a segunda é em St. Thomas e a terceira? Castaway Key, a ilha da Disney. A ilha da Disney. Então essa aqui é a primeira parada. É, essa ilha aqui é do governo britânico. É uma das Ilhas Virgens Britânicas. Tem ali, ó, British Virgin Island. Eu vou mostrar lá na frente. E a gente vai explorar e mostrar aqui pra vocês o que tem de bom. Esse centro de informações aqui, então você pode pegar o mapa, tirar suas dúvidas, perguntar mais ou menos qual o preço dos passeios. Fica bem na entradinha já da cidade. Olha, na hora que você desembarca, você já tem um monte de lojinhas aqui, restaurantes, loja para comprar bebidas, olha aqui, ó. Tem várias opções, sorveteria, coisa legal. Pessoal, a gente desembarcou lá, a gente caminhou para cá, aqui é a cidadezinha, ó. A maioria do pessoal tá indo para lá e a gente tá vindo para cá para ver um city tour que a gente tá olhando. Pra rodar a cidade inteira, conhecer a cidade inteira e ficar uma hora numa praia. A gente ainda tá descobrindo. E olha, gente, tem estrutura de banheiro aqui, público, pra você usar em vários lugares, a gente já viu. Pra você poder usar, a ilha é uma graça, gente. Agora aqui é aquela loucura pra contratar o transporte. Ó. Tava demorando. Vamos ver, a Juliana ali vai desenrolar um transporte pra nós. O preço das crianças tem que negociar com o motorista. Qual que é a ideia aqui? Fazer o tour de 3 horas, que é dar uma volta na ilha durante 2 horas, explorar a ilha, nesses carrinhos aqui, que é o único táxi oficial que existe, pelo que a pessoa da Central de Informação falou. E é isso. E o preço da criança, nem na Central ela falou que adulto era 30 dólares por pessoa, mas que as crianças tinham que negociar aqui. É, aí a gente tem que ver o que a gente faz, porque diz que para levar e buscar da praia é 12, de qualquer jeito. Então 12 para ir, 12 para voltar, 24. Então vamos fazer a volta na ilha, conhecer, explorar por 30 e 1 hora de praia. O transporte é esse aqui, ó, o táxi, ó, tá vendo? Um caminhãozinho adaptado com uma carroceria para levar passageiro, olha que legal. Conseguimos um transporte aqui que a gente ainda não pagou. É, todo mundo só subiu, gente. Todo mundo só subiu aqui, é, vamos ver. É 30 por adulto e a gente negociou criança, cada uma pagando metade. É. Então e um é passeio isso. De 3 horas, né? Pela 2 horas rodando, 1 hora na praia. Tipo os outros carros de transporte, ó, onde você tem que ir lá e negociar. Tem carro que faz um passeio só de 2 horas pela ilha toda. E não para na praia. Não para na praia. E algumas pessoas preferem, porque a gente viu. É. Tipo, pessoa de idade que não quer ir na praia e tal, vai prefere direto. Esse transporte. E tem um transporte que é 12 dólares por pessoa, que ele te deixa lá na praia. Vai pra praia e pronto. E você tá fica bom. Lá. E pra voltar você paga mais 12, você pega qualquer outro lá e volta por pessoa. 12, né? 12 por pessoa, exatamente. Turístico aqui da ilha é essa área aqui que eles fazem um festival
e do outro lado ali que é uma quadra de basquete. Tudo mais diferente, né? É bonito, a água é bem, bem, bem bonita, azulzinha. E eu vou perguntar agora pra mamãe, o que, que você achou? Eu achei bem bonito, e aventura com esse ônibus, não, hein? Que balança, assim, né? Nossa, o Guia tava mostrando aqui o porto, ó. O porto aqui, ele estava explicando que é um porto de importação, porque aqui não se exporta nada, só importam produtos, fruta, material de construção, tudo aqui é importado. O lugar é realmente um espetáculo. Olha a cor dessa água, gente. O mural aqui da vida, utilizando a vida aqui na região, ó. Parou aqui, ó, pra tomar uma coca aqui, num botequinho, e olha a vista daqui de cima, que lindo. É muito lindo esse lugar, gente, muito lindo. Compramos, ó, gente, 3 cocas e um Doritos, deu 6 dólares. 7 dólares. Não foi exploração, foi o preço justo. O pessoal lá na frente, ele falou que é San Tomas já, ó, que é onde a gente vai parar também. Em todos os lugares dá pra você ir na praia, porque não tem banco de areia, né? Assim, pedras ou o mar já encostando na terra. Então, como ali embaixo, ó, tá vendo? Já não dá pra ir, mas lá na frente dá, ó. Aqui é uma destilaria, ó, que legal. Vamos encostar aqui pelo jeito. Vamos lá ver. A gente vamos conhecer essa destilaria aqui, ó. Diz que tem mais de 400 anos. Olha, mais de 400 anos, que legal. Provar agora. 4 anos. 40%. Uau. 40%. 40%, gente. É rum envelhecido por 4 anos, vamos provar. Um é mod Z, isso é uma cachaça. É. Igualzinho. Essa aqui é 10 anos. Essa é a minha idade. Essa é 10 anos, você vê que ela é mais amarelinha, ó. É, ela é mais amarelinha, ó. Tintinho. Tintinho. 3 dosinhas dessa, nós vamos ficar calibrados, acho. Essa é mais doce, ó. 6 anos e fica com um pedacinho de cana dentro. E aí diz que é mais docinho, vamos provar. Bem docinha. Bem doce, né? Bem docinha. Eu gostei dessa. Ó, gente, aqui é a destilaria, ó. Aqui tem outras barricas. Uma na parte de cima. Tem e tem lá em cima. Dólares. E tem um tour por 4 dólares que a Luísa falou. Essa é 8 anos. 8 anos, vamos ver. A idade da Isa. Parece um melzinho. Esse é bem docinho. Esse é bom. Mas eu não sei a diferença do rum pra cachaça, porque é bem parecido. É muito parecido, né? E é tudo feio de cana, pois qual é que é a diferença, será? More pure, heavy. Yeah. Let's see. Olha lá, essa aqui é pura, não foi envelhecida, você vê que ela é branca. Parece uma aguinha, né? Deu. That's what makes it, you know? Ooh, this is good. Yeah.
Quanto que é os preços? $12 a pequena e $24 a grande. Vamos levar uma pequena, porque a gente já tem rum em casa. E esse aqui vai tomar com coca. Ó, paramos aqui. Aí tem uma feirinha na frente da entrada pra praia. O motorista falou que daqui a uma hora, então chegamos 11h30. O motorista falou que 12h30 a gente vai entrar, né? De volta, ele vai pegar a gente de volta. E aqui tem as barracas. Ah, pintinho, gente! A gente tem galinha por todo lado por aqui. Vamos achar um lugarzinho aqui pra nós. Cerveja, 6 por 20. No navio é 6 por 40. Tá ótimo aqui, hein? Melhor beber na praia do que no navio, né? Preços, galera, ó, das coisas, dos drinks, ó. Passar rapidinho pra vocês verem. Mas não é tão exploração assim não, gente. É justo o preço. Aqui, ó, tem um bracinho de areia, então dá pra usar a praia aqui, ó. A praia é linda, ó, visual. É incrível. A areia é meio grossa. E a água gelada, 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 gelada que só. As cadeiras você tem que pagar, né? Cadeira, guarda-sol, você paga a parte. E a gente ficou ali, ó, naquele cantinho de tá Juliana e Isadora, pra não ter que pagar. Água bem gelada, mas muito lindo, gente. O lugar é muito bonito. Só que assim, é meio disso, tem umas sujeiras e tal, jogadas nos cantos. Meio sujo, assim, em alguns lugares. Ó, gente, a sujeira que eu falei pra vocês ali, ó. Tem vários lugares da praia, assim. Água. Tá gelada, mas tá bem gostosa. Gente, que gelo. Olha a cor dessa água. É muito bonito o lugar, gente. Olha que espetáculo. Cara, muito gelada a água, muito gelada. Mas tá gostoso. A vista daqui não tá quebrando. Não. Lu! Praia aqui é muito linda, a cor da água fantástica. E assim, a gente como não é muito de praia, uma horinha pra gente já é o suficiente, mas... Se você quer curtir, gosta bastante, vale a pena ficar mais por aqui. Gente, essa Mackay Beach aqui, vou deixar o nome certinho na legenda, é legal, mas a área de areia é muito curtinha. Então as crianças têm pouco espaço para brincar e o mar chega nas cadeiras o tempo inteiro. A gente aqui no horário de meio-dia, então o mar tá bem alto, ó. O mar chega, entra em tudo. O mar entra por tudo, então destrói tudo que as crianças estão brincando. É legal, tem cadeira, tem opção de comida, bebida, mas tem que trazer a própria toalha do navio e tem que saber que não tem uma área de areia muito grande. A turma foi se arriscar nas ondas, mas elas estão quebrando super onde a gente está. Gente, aqui no centrinho, do lado do povo, tem uma... Boardwalk, né? Uma pela beira do mar, assim, uma passagem, tem lojinhas, lanchonetes, bares, e aí dá pra caminhar aqui, comer, comprar alguma coisa, aproveitar, porque aqui as coisas são mais baratas do que no navio, por exemplo, se você quiser uma cerveja, a gente viu que aqui é bem mais barato do que no navio, então eu acho que a galera desce bastante, senta aqui, fica tomando alguma coisa, comendo alguma coisa, dando um tempo pra depois seguir pro navio. Esse é local, mas é a Caribbean Original. Não sei quem produz essa daqui. Aqui? Eu acho que pode, porque o povo tá bebendo sentado nos barzinhos que é na rua. Eu também tô bebendo. A Luísa Isadora tá bebendo o quê? O que, que é isso? Suco de uva. Suco de uva com gás. Gostoso? Não, é de uva branca. E eu comprei, gente, um black cake. É um bolo tipo de chocolate com frutas e rum. Diz ela que é muito bom e é tradicional da ilha, então eu comprei pra gente provar. Esse é o black cake, ó. Eu entrei no lugar onde tinha mais locais. Tinha um monte de gente, era tipo um buffetzinho bem pequeno.
Mas tipo, o buffet, aquilo assim, a pessoa falava o que ela queria e a moça ia colocando pras pessoas. E só tinha gente local comprando lá, não tinha turista. Apesar de ficar na área turística, eu acho que porque o pessoal que trabalha aqui, né, vai lá. Mas só tinha local, então eu fui lá e comprei. Aí tava lá, prove o nosso black cake ou peça pra comprar depois. Falei, bom, isso aqui deve ser famoso, né? Porque o pessoal já encomenda pra comprar depois. Vou provar e te conta. Ela falou que é um bolo de chocolate, frutas com rum. Ó, é a base de frutas. Vamos ver. Um negócio completamente diferente. Não tem muito gosto de bolo. É bastante fruta e é assim, sopadinho no rum, mas é bem discreto, quase não dá pra sentir álcool nenhum. Mas é tipo, o bolinho tá bem no meio, tá vendo? Se você gosta de passas, frutas secas, essas coisas, vai gostar. Minha mãe ia adorar isso aqui. Eu achei bem gostoso, e não é nada doce, é bem gostoso. E aí? Molhadinho. Não parece um bolo, né? Fala não. Bolo, mas não parece um bolo. Gostei não. Gostou não? Não. Reprovado. Esse foi nosso meio-dia em Tortola. Agora são 2 da tarde. A gente tá voltando pro navio. A gente fez o passeio de 3 horas que eles têm aqui, que na verdade não deu 3 horas, não. Deu umas 2 horas e meia. 2 horas e meia, não deu 3. E a gente rodou pela ilha, rodou assim, não foi de ponta a ponta, ele sobe num ponto mais alto, a gente consegue ver a parte da direita da ilha, as outras ilhas que estão à direita. Depois a gente vai mais para a esquerda, consegue ver as ilhas que estão à esquerda, que já é São Tomás. E aí a gente desceu para a praia. Ficamos 1 hora na praia e voltamos aqui pro centro, né? Isso, demos uma exploradinha aqui no centro e a gente tá voltando pro navio. Não tem muito o que fazer nessa parte aqui. Quem vai pra Virgin Gorda, que tem a área das pedras para você explorar, ou para outras praias mais distantes, gasta mais tempo. Mas esse passeio, que é o padrão que é oferecido aqui na frente, é isso, é rapidinho, não demora muito. E o que você achou? Você gostou? Eu achei para uma primeira vez, assim, para explorar foi legal, deu pra gente ter uma visão geral da ilha. É, ficamos pouquíssimo tempo na praia, acho que ficar mais tempo na praia é legal, mas também não ia querer ficar o dia inteiro naquela praia, porque é pouca estrutura, tem até restaurante, bebida, ok, mas assim, o mar vai muito perto das cadeiras, não é legal. Isso a gente não gostou desse essa detalhe. Praia, a gente vai colocar o nome aqui, é Makena alguma coisa. A gente coloca o nome aqui, talvez explorar outras praias numa próxima parada. Sim. Olha aqui, chegamos no nosso quarto e ó, que tem uma gradinha aqui da Disney pra nós, ó. Que legal. Ah, é pra nossa festa do pirata hoje. Olha, que massa. É umas bandanas? É. Ai, que legal. Você deixou aqui, não arrumaram o nosso quarto. Que a dica é importante, ele esqueceu que tava... esqueceu de tirar o quarto ocupado, a pessoa vê que ia arrumar e não deve ter arrumado, porque quando o quarto é ocupado, a pessoa não entra. Então, nosso quarto tá todo bagunçado. Oi, gente! Hoje todo mundo virou pirata. Tá cheio de pirata aqui, ó. Ó, um monte de pirata, ó. Uns bem caracterizados, ó. Ó, Pirates in the Caribbean. Olha aqui, ó, nossa galera aqui, ó, super farmaciada. Caracterizada, tá vendo? Tem uma galera, tem o Smir ali, gente, tem o Smir ali, do Gancho. Todo fantasiado. Galera vem. A galera se prepara de verdade, tem família que vem, a família inteira, super caracterizada. A gente não veio preparado, a gente só ganhou uma bandaninha no quarto. Viemos pra festa, vamos ver quem aparece aqui. Acho que o Mickey hoje vai estar um Mickey diferentão. Vamos ver. Yeah.
so to speak. The ship is now yours to do with as you please. Bertie, Dad! Oh, yes. They'll remember. And who are all of they? They wish to be your new shipmates, Captain. I may be a fine lot. I'll be the judge of it. I shall be needing a closer look. Let it be now. I'm meant to do that. Continuando o jantar temático. Esse é o cardápio das crianças. E também serve de chapéu. Todos os restaurantes hoje servem o mesmo cardápio, que é o cardápio Piratas do Caribe. Porque hoje é o dia, tudo é pirata aqui nesse navio. Aí a gente pediu samosas. Até deixei uma barbichinha. Ah! Pra esse dia. Pedimos samosas. Mostra no prato, tá bonito. Olha, assim, tá bonito. Né? O meu, eu já dei uma mordida antes de começar a gravar. Mas tá bom? Você que já comeu? Tá meio picante. Tá meio picantinho. Tá picante, mas tá gostoso? Tá bom. Tá gostoso? Nós pedimos também, mas ainda não chegou o outro crab cake. Vamos ver. O que chegou aí pra você? Chegou aqui um crab cake, cebolinho de caranguejo. E pra você chegou um negócio aí bonito, hein? Chegou um camarãozinho aqui. Enfeitado. Enfeitado com... Mas tá cheiroso. Um negocinho de limão. Olha, gente, é tipo um bolinho de uma casquinha de caranguejo, assim, empanadinha. Bem boa. Melhor se tivesse quentinha, mas não tá, não. E o seu? É o camarão, tô comendo camarão aqui, tendo uma overdose de camarão. Velho. Vai dar até alergia? Depois? Eu acho que vai. Tá comendo camarão todo dia, de no almoço e na janta. Tá gostoso esse temperinho aí? É com coentro esse, né? É, mas bem discreto, não tá forte, não. Tá gostoso. Agora chegou o prato principal, olha, da Juliana, um peixão. Tá bonito, né? Com feijão. Peixe com feijão eu nunca vi. É, mas é um feijão tipo salada, tá vendo? Ó, ele é no meio da salada. Esquisito, pra mim é um arroz meio com curry, meio amarelinho, deixa eu ver. E o meu é frango. Com feijão e arroz e uma banana meio fritinha. Ah, essa bananinha fritinha. Diz que é bom, vamos ver. Hora da sobremesa. Esse é um bolinho de chocolate com rum e uma calda ali de framboesa. Esse aqui não deu nem pra esperar. É um sorvete de coco com um crocante aqui de açúcar e calda de caramelo. Falava abacaxi também. Eu não senti abacaxi, não. E esse aqui, o Luiz pediu uma cheesecake de caramelo. Ah, tá bonito. Quero provar. Mas antes ele tá... Mickey Bar. Mickey Bar. Da Luísa ela já detonou. Era um petit gâteau. E a Isadora tá ali no Mickey Bar, que a Isadora tá viciada. Toda noite tem Mickey Bar, né? E aí? O garçom falou que esse é o preferido dele. Vamos ver. Bom? Bem bom? Bom. Ó, tá bonito. Pra mim? Bem bom. Tudo que eles põem esse caramelo eu gosto. Gostoso. Não muito doce, né? É. Não é muito doce. É com caramelo, mas não é muito doce. Bem bom. Agora vou provar o meu. Não dá pra sentir muito rum, não, mas chocolate com a framboesa combina, viu?
Você sentiu o rum? Eu não tinha sentido, não. Mas o seu é mais gostoso. Tá gostoso esse, o chocolate com a framboesa combina. Mas com certeza essa cheesecake de caramelo é melhor. Uou! Uau! So nice! Yeah. Thank you! Uau, que bonito, Isa! Que lindo que ele fez pra você, filha! This is in our country, it's a part of the lesson. Lesson, yeah? Really? Yeah, it's a part of lesson. We call it art lesson for the elementary school. Oh, nice. Yeah. Yes. The children in my country, they know how to make this origami, carving. Cool. Yeah, carving, you know, carving with the with a soap bar, you know, the soap bar, the soft one. The cutting, you know, and then with the, what can I say? Nice. With the wood, with the wood. Oh, that's so nice. It's a soft wood, actually. Oh, this is hard. No, it's not hard. It's practicing. It's practicing. It's not hard. It's easy, actually. Blow it. Oh, so nice. Thank you. You just pull it, yeah? Firmly. Gently, yeah! Thank you! Ai, e o pássaro, olha só que legal! Deve ser muito difícil de fazer. Olha, gente, chegamos no nosso quarto aqui e tem uma decoração. As meninas estão falando temática. Com um polvo. Olha aqui, ó. É um polvo. Chocolate coin. É uma moeda de pirata. É uma moeda de pirata. Que hoje legal. É tudo hoje é tudo temático, até o enfeite da casa. Bom, gente, então é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, já dê o seu like. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no canal. Recomenda aí pros seus amigos, familiares, para aquela pessoa que gosta de viagem, que quer saber um pouco sobre a vida nos Estados Unidos. E a gente fica por aqui. E essas duas menininhas aqui contam as aventuras dela e assistam mais vídeos desse passeio no Cruzeiro da Disney, tá bom? Até a próxima. Tchau.